Daí tinha que ser mais lá no meio dos cones. Só o cara colocou a mão na cara, então. Ih, foi feio esse reverso. Bora lá do outro lado, lá aqui. Ó. Negativo, Major, eu chamei do rádio lá, ninguém tá ouvindo. Tem como o senhor pedir uma escutãozinha aqui? Vou mandar o short pra cá. Positivo, muito melhor. Isso. Um barulho, parece que tá. É o cone. Não, não é o cone, é o. É a. É o. A tampa do tanque tá aberta. Agora foi o cone. Não foi. Agora aqui. Agora eu faço lá de um lado. Trava a roda e pode acelerar. Trava a roda. Isso, pode acelerar e não pega mais. Duas. Acho que o não pode sair. Aí pode sair. Para o outro lado. Segunda ainda? Isso. Terceiro. Passa minha roda dianteira, próximo ao zero. Escapou. E vou entrar. Isso vai ser aqui, difícil. Aqui, o que acontece? Eu logo após eu entrar na curva, eu acelero. E para de acelerar quando eu saio. Acelero e saio. Acelero. E não. E aqui você pode ir primeiro pesado e você pode seguir andando. No zero. No zero vocês vão entrar, escolham um lado, abordem o zero. O zero vocês têm que ir pegando cone a cone. Olhem para o cone da frente de vocês e vão em direção a dele. Quando vocês acertarem a direção dele, olhem para o próximo. E olha pro próximo, e olha pro próximo. Não fiquem compensando a direção que vocês querem. Vão, dão três voltas e vão entrar novamente, agora no outro sentido. Isso é um triciclo? Isso é um triciclo.
aceleração constante. Nas primeiras três voltas podem fazer mais devagar, mas na medida que vocês se sentirem confortáveis, acelerem, mas seja constante. Lá ele é um slalom mais aberto, mais rápido. Então ele vai lá na direita e vai entrar num slalom paralelo. A intenção ali, eu quero que vocês percam a traseira do veículo. O freio dele não tá ligado, tá pela acelereira do veículo. E acelera, acelera, acelera. Vai visualizar lá o corredor, entrar no corredor, sentindo a vontade. Tá calefão, Marcos. Tá molhado o chão dele, tá sendo... O chão mais molhado executa mais fácil, mas também executa mais aberto. E lá onde está indo agora tem um baile, tem mais um chiqueirinho que eu comentei dos lados de reto. Engata reto, acelera reto, acelera reto. Pega porra. E... Da Globo, caralho. Sendo da Globo não presta.